à frente. Só que esse ambiente ainda não era suficiente para alguns tipos de aplicativo, alguns tipos de empresas. Por quê? Essas camadas de middleware, runtime, sistema operacional, você tem ainda que se preocupar com versões, é compatível, não é? Eu vou instalar, atrapalha alguma outra coisa que eu tinha instalado. Então, a resposta para isso é o que a gente chama de plataforma como serviço. Então, na nuvem, você tinha a infraestrutura como serviço, ok? Aqui, é um segundo passo, a gente tem uma plataforma como serviço. Por que plataforma? É uma série de serviços agregados adicionais. E daí, você desenvolvedor, você empreendedor, você vai direto ao ponto, você vai focar nos dados e na sua aplicação. Tudo isso daqui, um provedor vai cuidar para você e vai te garantir um nível de serviço. É? Então, essa é a resposta hoje que a IBM tem, chamada Bluemix. Tá? O Bluemix foi desenvolvido pela IBM, essa plataforma. Ela entrou no ar em julho do ano passado. Então, temos aí 6 meses, 7 meses. E ela agrega uma série de serviços que eu vou falar rapidamente daqui a pouco. Tá? E com isso, o que, que a gente teve? Uma queda de preparação de tempo, né? O tempo caiu para minutos. Então, realmente, se você tem um código pronto, em minutos você é capaz de gerar um runtime e colocar essa aplicação lá e testar. Então, o Bluemix veio para atender esse tipo de demanda. Ok? Quem aqui já tinha ouvido falar do Bluemix? Levanta a mão, por favor. Vocês chegaram a usar? Vocês estão usando? Você chegou a usar? Não? Eu recomendo assim vocês utilizarem, tem um trial de 30 dias, vocês podem testar à vontade, e mesmo vencendo esses 30 dias, para todos os serviços que estão no Bluemix, vocês têm a gente chama uma faixa básica, que é grátis. Então, se você não ultrapassar tantos gigas de uso, ela é grátis. Então, para você fazer testes, prototipação, piloto, as startups têm usado e dá sempre sem problemas. Então, falando um pouco, né? O que é o Bluemix? Então, é uma plataforma baseada em padrão aberto. Então, não sei o quanto vocês sabem que a IBM foca muito em padrões abertos. Ela quer sempre colaborar com a comunidade de open source. Essa plataforma foi construída, né, no Cloud Foundry, é esse padrão aberto. E ela é uma plataforma que permite em nuvem. Então, ela roda em cima da soft layer. A soft layer é a nossa cloud, a nossa infraestrutura como serviço. Né? Então, o Bluemix roda na soft layer e ela provê um ambiente para você hospedar a sua aplicação, você executa a sua aplicação, você faz a gestão da sua aplicação, você monitora, vê o nível de consumo, se está no ar ou não está, como foi o nível de acesso, a performance. E você, se você quiser, você pode desenvolver também sua aplicação aqui. É opcional. Se você está acostumado a usar o seu IDE, né, a sua interface, seja o Eclipse, qualquer outra interface, você continua desenvolvendo lá e só faz o deploy para a aplicação rodar no Bluemix. Ok? E dentro dessa plataforma, então, assim, resumindo, quais são os grandes diferenciais? Ela provê um ambiente realmente que dá velocidade, porque você tem uma série de runtimes disponíveis, PHP, Python, Java, Ruby on Rails. Você escolhe o runtime, você escolhe o banco de dados, tem MySQL, tem o DB2 da IBM, tem Big Data, tem o nosso Hadoop lá. Você escolhe o banco de dados, ele monta o ambiente em minutos, você consegue construir sua aplicação e fazer o deploy. Então, realmente, em termos de velocidade, é um ambiente único. Além disso, ele tem uma série de serviços prontos. Então, por exemplo, você quer um serviço de analytics, um serviço que te provê relatórios, ele já tem lá. Um serviço que te ajuda a criar uma aplicação móvel, ele já tem lá. Serviços de geolocalização, tem parceiros que colocaram serviços lá. E vocês, sendo parceiros da IBM, também no futuro, poderão colocar serviços de vocês no Bluemix. É como se fosse um marketplace, uma lojinha de serviços. E vocês podem colocar o seu serviço lá para ser consumido.
em algum momento até faturar com isso. Hoje o serviço, a maioria dos serviços de parceiro que estão lá estão de graça. Mas a ideia é que em algum momento se comece também a monetizar em cima desse serviço. Ok? Além disso, você vai, claro, conseguir integrar com outras nuvens, com ambientes privados que você tenha dentro da sua empresa ou dos seus clientes também. Então, basicamente aqui é velocidade, flexibilidade e facilidade de uso. Ok? Sem falar em segurança, que a IBM tem atuado muito forte nessa área de segurança. Ela criou uma área inteira de segurança que provê uma série de soluções. Desde, por exemplo, checar a vulnerabilidade de uma aplicação web, né, contra ataques, até segurança de banco de dados, monitoração, etc. Tudo bem? Como que ele funciona? Então, bem resumidamente, como eu mencionei, a nossa cloud é a SoftLayer. A SoftLayer foi uma empresa adquirida pela IBM, né, há aproximadamente 2 anos. A IBM, na época, pesquisou no mercado, era a cloud mais performática, mais segura, mais escalável, mais estável. Então, toda a segurança de uma cloud é provida aqui embaixo. O Bluemix roda em cima da SoftLayer baseada num padrão aberto chamado Cloud Foundry. Então, todos os serviços que as comunidades disponibilizarem no Cloud Foundry vão conseguir ser utilizadas no Bluemix. Okay? Então, essa é a vantagem de você utilizar um open source. O seu código está aqui. Você vai fazer o seu código, vai fazer o deploy do seu código para o Cloud Foundry, ele vai detectar qual runtime, seja Java, PHP, Python, e você, a sua aplicação final está aqui. Ela vai ser uma composição de diversos serviços que estão disponíveis no Bluemix e os códigos que você for anexar. E a sua aplicação, então, vai poder realmente consumir esses serviços. Hoje, a gente tem 3 tipos de serviços. Serviços da própria IBM, que daí a IBM provê o suporte, a garantia. Serviços de parceiros, por exemplo, vocês, em algum momento no futuro. E serviços das comunidades abertas. Então, tem vários serviços colocados lá de graça. Tá? E, claro, a sua aplicação final vai poder integrar com outras nuvens, outros ambientes que estejam em seus clientes. Tá? Então, essa é uma visão geral de como funcionaria a sua aplicação. E por que os desenvolvedores estão aderindo, estão gostando do Bluemix? Na época de beta, então o Bluemix ficou 6 meses em beta, no mínimo, a gente teve 30 mil aplicações colocadas no Bluemix, feedbacks muito positivos, e realmente o que mais eles enfatizaram é a questão da velocidade, né? Rapidamente, a velocidade com que eles conseguiam fazer o deploy das aplicações, chegar mais rápido no mercado, o custo bem baixo, porque realmente se você vai pagar o que você consome, então aqui realmente é você pagar como energia elétrica, como telefone, você vai pagar só o que você consome. E, claro, manter o ambiente interativo, fazendo as devidas atualizações, correções, e colocando isso rapidamente para rodar no Bluemix. Então, esse foi o feedback dos desenvolvedores. Obrigada. Então, esse é o site do Bluemix. Eu convido todos vocês, né, depois da apresentação, a entrarem, se cadastrem no trial de 30 dias. E mesmo depois dos 30 dias, vocês têm essa faixa livre que eu mencionei. Para todos os serviços, tem uma faixa livre que você pode consumir de graça. Experimente e, por favor, nos dê o feedback, ok? Então, assim, ó, isso que a IBM tem, tanto a Cloud, a SoftLayer, quanto o Bluemix, é um pouco do que a IBM quer compartilhar com vocês, empreendedores, desenvolvedores, startups. Tá? Então, e para isso daí, foi estruturado um programa. Então, eu vou falar um pouquinho do programa agora, ok? O nome do programa, vamos usar um nome fácil aqui, GEP, é o GEP, Global Entrepreneur Program. É um programa global de empreendedorismo. Né? Esse, só rapidamente um histórico, ele foi criado em 2010. E por que a IBM quis criar um programa para trabalhar com as startups? Então, nessa época,
realmente estava aquele início dos movimentos de surgirem, de repente, empresas que a gente mal ouvia falar e, de repente, elas estouravam, né? Então, tem WhatsApp, Waze. Então, assim, a IBM falou, olha, eu tenho algumas coisas que eu posso colaborar e eu quero participar desse ecossistema. Então, a IBM tem um grande investimento em ecossistema, ela tem parcerias, ela tem pessoas dedicadas a trabalhar com o ecossistema. E, justamente, ela quis entrar nessa área, por quê? O que, que a gente observa? Que as startups, as empresas, elas precisam, né? Normalmente, claro, num primeiro momento, conhecer o mercado que eles vão atuar, como o produto delas vai atingir esse mercado, então, para se preparar para o lançamento do produto. Ela precisa também para isso, para lançar um bom produto, ter uma base tecnológica sólida para esse produto, que seria aqui a segunda parte. E ela vai decidir em qual mercado ela vai atuar, seja o mercado local, Brasil, América Latina ou global. Então, a IBM, na sua experiência com os clientes, a IBM tem já esses três pilares bem consolidados. E ela percebeu que ela pode disponibilizar isso daqui para as startups, para vocês, empreendedores. E por que, que a IBM quer fazer isso? Daí vem um pouco o que a gente vai conversar agora. A IBM, a gente brinca, né? Costuma falar assim, a IBM, todo mundo conhece a IBM, fala a IBM é uma empresa de tecnologia. Realmente, ela criou a base de tudo que é tecnologia, né? Ela atuou em tudo dos passos da evolução da tecnologia de informação, a IBM esteve presente. Mas a gente internamente hoje, quando enxerga a IBM, que tem mais de 100 anos, que ela é muito mais uma empresa de inovação, e assim, by the way, o produto é um produto de tecnologia, mas o DNA dela é um DNA de inovação, senão ela não teria sobrevivido 100 anos. Só uma curiosidade, eu não sei se vocês sabem, a IBM, quando começou, ela tinha balança, os produtos dela eram balança de pesar, eram máquinas cortadoras de frios, máquina de ponto, e depois ela evoluiu para as máquinas de datilografia eletrônica, até chegar depois nos primeiros computadores e aí por diante. Então, realmente, essa necessidade de se reinventar está presente no DNA da IBM, e por isso ela investe tanto em pesquisa. Ela tem laboratórios de pesquisa no mundo inteiro, inclusive no Brasil. Faz alguns anos ela inaugurou em São Paulo e no Rio uma parte de pesquisa focada aqui para realmente ajudar também localmente na área de recursos naturais, etc. Então, a IBM, por que ela quer trabalhar e quer ter esse programa de empreendedorismo? Para atuar nesse ecossistema, para a gente gerar inovação juntos. Então, o objetivo da IBM não é ter vocês como cliente, não, é um parceiro para a gente gerar uma inovação e a gente ter um caso de referência em conjunto. Esse é o objetivo da IBM, ter caso de referência com vocês, de a gente poder um dia falar assim, olha, eu era uma empresa aqui, comecei pequena, hoje eu estou aqui graças ao apoio da IBM. A IBM vai poder divulgar vocês perante toda essa rede de ecossistema que ela tem. Então, por exemplo, startups, tem mais de 2 mil membros cadastrados no nosso programa a nível mundial. A gente tem os nossos parceiros tradicionais, as revendas, as aceleradoras, as incubadoras. E a gente quer fazer esse networking funcionar. Então, isso que a gente tem atuado muito, em aproximar essas pontas que têm um interesse comum. Então, é só para entender assim, ó, nesse contexto que a IBM realmente quer trabalhar, um parceiro para a gente crescer junto. E que vocês virem os próximos milionários aí, ok? Bem direto ao ponto, quais são os benefícios do programa? Primeiro, ela quer ajudar com que vocês tenham sucesso, não entrem nas estatísticas de fechamento de empresas, né? Que vocês tenham uma infraestrutura, uma solução parruda para que consigam ganhar dinheiro com ela. E, claro, torne-se global, atue no mercado que vocês se predispuserem, ok? Entrando um pouco mais em detalhe em cada um desses itens, como que a IBM vai ajudar vocês a terem mais sucesso? A IBM quer disponibilizar mentorização.
Então, assim, a gente tem mentorização técnica, a gente pode discutir sobre conceitos da solução, alguma dificuldade, algum desafio que vocês estejam tendo, ou algum insight que vocês queiram, para onde eu posso evoluir, a gente pode discutir tecnicamente. Não só tecnicamente também. Se vocês querem, por exemplo, vocês têm uma solução para o varejo, um app que atende varejo, vocês querem conversar, por exemplo, com um especialista de varejo, a gente vai atrás, tenta conseguir um pessoal de indústria para conversar com vocês, compartilhar experiências. Então, realmente, dentro do programa, não é só uma caixinha fechada. Eu vou ser uma ponte, por exemplo, para tentar ir dentro da IBM e buscar para atender o que vocês precisam. Nem sempre eu vou conseguir, mas eu vou procurar, eu vou atrás, e a gente tem conseguido muita coisa bacana aqui no Brasil, inclusive. Tá? Indo para o segundo ponto. Para vocês conseguirem ter investimento, terem receita, terem sucesso financeiro também, o que é falar, a IBM pode ajudar dando o que ela tem de melhor em termos de tecnologia. A IBM tem o maior portfólio de software do mercado. Quando eu falo software, a gente tem soluções de banco de dados, servidores de aplicação, portal, business intelligence. A gente tem uma série de soluções, middleware. A gente tem o Bluemix, a gente tem a SoftLayer. E tudo isso a gente quer colocar à disposição de vocês. Então, assim, a partir do momento que vocês se cadastram no nosso programa, no JEP, vocês têm direito ao catálogo de software da IBM. O catálogo de software tem mais de 10 mil produtos de software. Então, a gente costuma dizer assim, a gente tem software para tudo que vocês imaginem. A gente não tem o quê? Um ERP, por exemplo. Então, ERP a gente não tem. Mas os softwares, o middleware, as ferramentas de produtividade a gente tem. Então, isso a gente abre para vocês desenvolverem, testarem e homologarem. Quando vocês forem ganhar dinheiro, a gente faz algum contrato, normalmente de revenue share, é o que as startups mais gostam, tá? Então, tem funcionado muito bem. A gente tem um programa chamado Catalyst, não sei se dá para enxergar aí. O programa Catalyst disponibiliza um crédito de $1,000 por mês, durante 12 meses, para vocês usarem a SoftLayer, a nossa cloud. Isso é o mínimo, tá? Por que que eu estou falando isso? Foi anunciado um outro programa que pode chegar até $10,000 por mês, durante 12 meses, onde uma parte poderia ser usada tanto na SoftLayer como no Bluemix, a plataforma que eu mencionei. Para isso tem alguns pré-requisitos que eu vou falar daqui a pouquinho. Mas então, assim, nesse sentido, a IBM está querendo abrir o que a gente tem de melhor para que vocês possam, para facilitar a vida de vocês e possam construir a sua aplicação sem dor de cabeça, pelo menos do ponto de vista de ferramentas. E o último ponto, né, para vocês atingirem o mercado que vocês querem, se tornarem global eventualmente, a gente tem toda aquela rede, aquele ecossistema, que a gente pode colocar as partes juntas, que fazem sentido. A gente tem feito muitas indicações para uma conversar com a outra, os feedbacks são muito positivos. Tá? E além disso, existe uma coisa que chama Smart Camp, que eu vou falar mais em detalhe. Alguém já ouviu falar do Smart Camp? Oh, seu fã, hein? Você participou? Você foi na IBM Tutóia? Ah, joia! Puxa, muito bom. Então, depois até podemos conversar mais. Sim. Então, vou resumir aqui, né? Para quem não sabe o que é o Smart Camp. Então, o Smart Camp, em termos assim, do que a gente pode ajudar em termos de visibilidade para vocês, seria o top, a cereja do bolo. O Smart Camp nada mais é do que uma competição mundial que a IBM promove para todas as startups do programa. O objetivo realmente é, tem um processo de seleção, então nesse processo já tem algum tipo de feedback durante a seleção também. Daí você chega numa seleção por localidade, por região. Então teve as finalistas do Brasil. Depois teve as finalistas da América Latina. Isso tudo aconteceu em novembro agora, tá? O Smart Camp 2014. E a final vai ser no fim de fevereiro, em Las Vegas. Então daí a final... Felizmente, a finalista da América Latina foi uma brasileira,
Ela é chamada NetShowMe. Não sei se vocês conhecem, até procurem também, netshow.me. Eles estão com o stand aqui, na parte de startups maduras. Acho que eles estão com o stand aqui. Dá uma passadinha lá para entender. O que é a solução deles? É uma plataforma de streaming para, por exemplo, um artista fazer um show ao vivo e os fãs poderem interagir com o artista. Essa é uma das ideias. Tá? Tem muita coisa aí por vir esse ano. Mas começou assim. Então, o artista agenda o show, os fãs se cadastram, também já se registram para o show. Tem shows que são pagos, tem shows que não. Tem forma de pagamento social, por exemplo, você divulga na sua rede, no Facebook, essa é uma forma de pagamento. Ou tem shows que o próprio fã determina quanto que ele vai pagar no fim do show para o artista. É muito inovadora, muito bacana. Então, o site deles já tem toda essa questão de você dar o tip, né, dar essa gorjeta para o artista. O artista recebe um relatório no fim do show de quantas pessoas participaram, quem são elas. E ele pode mandar um brinde, um CD autografado para quem participou. Então, promove essa interação entre o artista e o fã. Não precisa ser artista, pode ser qualquer de um de nós que queira um dia falar com o público. E agenda um show lá também, né? Agenda uma reunião lá. Então, voltando ao campeonato, a NetShowMe ganhou nível América Latina, ela vai estar indo no fim do mês concorrer em Las Vegas. Como foi o processo, para vocês verem o valor, né? Teve todo o processo de seleção, que a gente trabalha junto com uma aceleradora para nos ajudar nessa seleção. Então já vem realmente startups bem já, né, carimbadas, que batalharam bastante. Daí, durante o processo de seleção, a gente faz várias conversas, já dá alguns feedbacks, pergunta, faz bombardeia construtivamente, né, para ver o quão preparado ele está. Chegou na lista de finalistas. Daí tem o evento propriamente dito. O que é o evento? São 2 dias. No primeiro dia é o dia de mentorização. Então, nesse dia de mentorização, as 6 finalistas, né, que foram esse ano estavam presentes e os mentores se reuniam em mesas. Então, em cada mesa tinham 4 papéis participando: o empreendedor ou um executivo do mercado, o investidor, uma pessoa do mundo acadêmico e um executivo da IBM. Então, no primeiro dia, inicialmente, cada startup fez o pitch, sem nenhuma interação. Primeiro ela chegou e fez o pitch para esses mentores. Os mentores anotaram e depois foram para essas sessões de mentorização. Nessas sessões é feito também um novo bombardeio de questionamento para ajudar, ver o quanto ela está preparada, uma série de dicas do que ela tem que mudar para a apresentação, do que ela tem que mudar para o pitch, do que ela está pronta ou não quanto ao modelo de negócio. Então, é realmente uma mentoria muito, muito rica. Eles deram feedback assim, de que em 2 dias foi um crescimento assim, absurdo. Algumas coisas que eram super importantes, que elas já tinham pronta, elas não compartilhavam na hora do pitch. Então, assim, é num nível bem profundo e bem amigo, né? Porque você quer ajudar, o objetivo é você ajudar a startup. E daí, elas se preparam, revêem a apresentação, mudam N vezes. No dia seguinte é o pitch final, elas apresentam e daí tem 2 ganhadores. Tem o ganhador por voto popular, né, que foi uma empresa mexicana chamada Store Level esse ano, e o ganhador pelo júri, né, que são esses mentores, que escolheram a NetShowMe. Então, assim, é um processo muito bacana, muito rico. E o importante dizer é que assim, não é só quem ganhou que vai ter a visibilidade. Todas as outras começaram a sair na mídia. Então, assim, tem a presença da mídia, tem a presença de investidores no dia desse evento. A gente lotou o auditório lá da IBM Tutóia. Tinha mais de 100 pessoas. Então, assim, só de participar desse processo, você já ganha muita experiência, muita visibilidade. Então, assim, essa é a cereja do bolo. Você estando no programa JEP, você é elegível, tem que se passar pelo processo de seleção, mas é elegível a participar do Smart Camp. E você vai concorrer à final, se você for o vencedor, né, aqui, a final nos Estados Unidos. Então, lá vai ter startups do mundo inteiro, uma de cada região, Europa, Ásia, África, Estados Unidos, né, nós, e vai sair um vencedor, com toda a mídia, e lá vai ter exatamente o mesmo modelo, vão passar por uma nova rodada de mentorias,
vão fazer um novo pitch e para uma plateia global. Vai ter uma série de VPs da IBM e do mercado, empreendedores do mercado, investidores do mercado, para ajudar essas startups a crescerem. Então, isso é muito bacana. Eu vou passar um filme que mostra alguns melhores momentos desse último Smart Camp que aconteceu em novembro. Tá? E, finalmente, para a gente fechar aqui, qual que é o pré-requisito para vocês poderem participar do programa? É muito simples, muito direto. Tem que ser uma empresa privada, tem que ter um CNPJ. Esse CNPJ tem que ter, no máximo, 5 anos de vida. Tá? Claro, na solução de vocês, tem que ter algum software. Né? Infelizmente, assim como o nosso produto final é tecnologia, a gente consegue ajudar mais se você tiver uma solução de software. Né? Não pode ser uma startup de cimento, por exemplo, a gente não conseguiria ajudar muito. Tá? Claro que se tiver alinhamento com as iniciativas da IBM estratégicas, é melhor, mas isso é um a mais. E não pode ser uma revenda da IBM, tá? Porque seriam daí objetivos conflitantes. Tá? Então, é muito simples. Você tendo esse pré-req, vocês podem se inscrever e serão muito bem-vindos. E a partir daí o relacionamento vai ser assim, conforme a demanda de vocês. Então, assim, a gente não consegue ficar indo atrás de todo mundo. Mas as empresas que vierem, solicitarem apoio, solicitarem ajuda, a gente vai correr atrás e vai ajudar. Então, assim, a partir do cadastramento, vocês falam, eu quero conversar com você, quero conversar com um especialista de alguma área, ou um especialista de analytics, a gente vai ajudar vocês. Tá bom? Então, convido vocês a entrarem nesses links. Esses são os links. Então, primeiro link para vocês cadastrarem no trial do Bluemix, tá? E realmente, depois eu deixo no slide com o meu e-mail, me mandem feedbacks, se vocês usarem o Bluemix, o que vocês acharam, o que precisa melhorar, o que foi bacana, ok? E o GEP, o Programa de Empreendedorismo, está aqui o link. Então, assim, esse link, na verdade, é um link do Brasil, onde vocês vão preencher 4 informações bem básicas, nome da empresa, nome do contato, telefone, etc. E daí, depois disso, vocês vão receber um e-mail detalhado com o processo de cadastramento, tá? Que é um pouco mais burocrático. Então, vocês basicamente vão ter que se cadastrar em 2 coisas. No GEP, propriamente dito, e no Partner World. O Partner World é um programa para parceiros como um todo da IBM. As revendas estão nesse programa, os integradores de sistemas, as empresas de software, né, os ISV estão nesse programa. Então, são 2 passos, mas vocês receberão por e-mail todas as instruções passo a passo. Ok? Qualquer problema, vocês têm meu e-mail, vocês podem também me mandar um e-mail se tiver alguma dúvida, alguma coisa. Tá? Então, para finalizar, eu queria passar o... Então, eu vou finalizar agora. Esse vídeo que eu vou passar é os melhores momentos desse campeonato do Smart Camp, né, que aconteceu em novembro agora. E vamos torcer para a Netshome ser a finalista lá, mundial, global, né, ter um brasileiro representando a gente lá. Tá bom? O vídeo, por favor. O Smart Camp faz parte de um programa que a gente chama de Programa de Empreendedores Globais. A gente tem diversas iniciativas nesse programa. E essas iniciativas elas passam por disponibilização de mentoria para as startups, né? E a mentoria tanto do ponto de vista de tecnologia, das futuras tecnologias que podem estar ocorrendo no mercado, como também mentoria do ponto de vista de negócio. Disponibilização de todas as nossas soluções tecnológicas, aí muito em vista aos nossos softwares. Né? Disponibilização de créditos para a utilização da nossa infraestrutura em cloud. E além disso, o Smart Camp, ele é na verdade o consolidador de tudo isso, onde as melhores empresas que participam do programa, né, elas passam por um processo de seleção e elas todo ano têm essa competição, onde se elege
as melhores startups daquele grupo de startups do país, que depois representam a região e que depois vão para uma competição que é a competição global, né? Tudo isso é estruturado de forma a gente também poder contribuir com as startups no que diz respeito ao aumento de musculatura. E o aumento de musculatura, que eu quero dizer, é maior investimento, maior visibilidade da comunidade de investidores para com essas empresas. Eu venho a criar uma aliança com a IEM. O objetivo principal é dar-me a conhecer dentro da companhia, conhecer ao ecossistema aqui em Brasil e em Latinoamérica e eventualmente criar uma aliança para poder compartilhar tecnologia, informação, criar alguma tipo de sinergia para poder trabalhar aqui. A gente virou um parceiro do JET, do Global Entrepreneurship Program. Há pouquíssimo tempo a gente está estudando as diversas soluções que a IBM tem. Algumas delas são extremamente, tem um fit muito grande com o nosso produto. Então, no mínimo, a gente vai conseguir resolver vários problemas que a gente tem em termos de infraestrutura. Eu estou com muita expectativa. Acabei de sair do pitch e agora vai sair o resultado. Vamos lá ver o que acontece. Valeu! So now, the big time has arrived. We're going to know the People's Choice Award. Are you ready? People's Choice to us is for loving. Congratulations. One of you will come with us to the States and have some fun with us, and that will be Mitchell. O objetivo nosso é cada vez mais estar próximo dessa comunidade. Né? A gente vê que cada vez mais esse é um segmento que é crescente, não é uma característica unicamente do Brasil, né? Mas de diversos países do mundo. E o Brasil tem muito a contribuir, né? E o ano passado o vencedor foi uma empresa brasileira, esse ano também está sendo uma empresa brasileira, então mostra o nível de competitividade que a gente tem, não exclusivamente com soluções que são feitas para o nosso país, mas também que tem essa replicabilidade. Para a IBM, sem dúvida, o ecossistema é muito relevante e startup é uma ação vital para o nosso negócio. Very excited to be here and actually excited not just for this moment, but to see where these companies will end up. I see great future for them. Quero ver vocês na próxima sessão do Smart Camp, quem sabe, hein? Então, pessoal, é isso que eu queria compartilhar com vocês. Queria avisar também que tem uma mesa da IBM perto do palco Mercúrio, tá? No, na última fila ali no meio tem um banner, né, IBM. Tem o pessoal lá à disposição que pode falar um pouco mais do programa. Acho que tem uma pessoa de soft layer também, tá? Estamos à disposição. Vocês conseguiram pegar o meu e-mail do início ou não? Vocês já voltam no primeiro slide, por favor? Está aqui, ó. Então, se vocês tiverem alguma dúvida também, está o meu e-mail aqui, silviart@brbm.com. Muito obrigada, pessoal. E espero que vocês venham para o JET. Tá bom? Obrigada.